Presidente da República Francisco Guterres Lolo, atua assunto ne né, relaciona ao loron nacional feto neve e a loron tolo fulano novembro e a chefe está no discurso neve zemene acessa russe média secretaria estado igualdade gênero na inclusão terça semana ni né, mas que o governo valoriza teve feitos e na participação e a luta, mas o governo se dá valoriza inam e não feitos e tempu tempo o nu no dar ema cidadão, no trabalhadora. Também se é festa durante tempo to ona a reconhece feitos e no dar importante e de timor leste. Lu Olomos esclarece que o governo celebra nacional feto, mas o governo se dá foi importância no lo ba feitos papel no dar ema no no dar inang Nebehan lauk nar e familia, pre prepara ehal nutritivu, tau mata mba oan sie sau dig, no ha ruuka bai skola, eduka sira konba valores no prinsipius. diwawancara Sefestdu afirma feto tenki ihamamos oportunidadi hanesang humanis sira, opportunidadi atuha Sapit liu husi eduka sa to nível as liu atuh hakpit ang ho kapasitas stas teknikku, sientifika ia are ne bedek atu hetang empregu hoi partisipe hokpit attu halomos de zaun na bediak ia vida na sauunian, ekipa koberturaziamen.